Opa, tudo bem? Bom, no vídeo de ontem a gente construiu aquele crawler, né, que busca conteúdo lá do site do Tableless. E aí no vídeo de hoje eu queria mostrar uma das outras coisas que eu amo no Python, que é a variedade de software que tem disponível, a variedade de pacotes e módulos diferentes que tem disponível. Então eu queria pegar aquele crawler que a gente fez ontem e construir uma aplicação web que serve uma lista simples. Olha, os últimos posts de JavaScript do Tableless, e aí você clica, vai para lá, tá? Só para exibir a lista mesmo, ok? Então eu vou usar o Flask. Flask é um framework de web feito em Python, Flask. Esse cara aqui. O Flask é um micro framework, quer dizer, um framework pequeno, um framework feito só para resolver um problema. Como é que você faz um web server servir dados com base em respostas de métodos do Python? Ah, então você tem frameworks que são frameworks de full stack, frameworks que fazem tudo para você, frameworks super completos. Como por exemplo o Django ou o Web2Py, né, que tem lá controle de seção, tem uma linguagem para geração de HTML, uma linguagem de templates, tem componentes no framework, né? Então no caso do Django tem um mapeador objeto relacional, no caso do Web2Py tem uma camada de abstração de dados para conexão no banco de dados e tal. O Flask não, o Flask é um framework super enxuto em que você vai usar outros componentes se você quiser. Então, ah, poxa, minha aplicação vai ter banco de dados. Você tem 1.000 módulos diferentes no Python para falar com o banco de dados, e aí vai ter um para o seu banco, bem específico, inclusive mapeador objeto relacional, se você gosta, ou simplesmente um jeito de rodar SQL, se você gosta, ou módulos para falar com o banco NoSQL. Ah, preciso gerar HTML. Tem 1.000 jeitos de gerar HTML, linguagens de template. Tem, por exemplo, uma implementação do Mustache para Python, chama Pistache. Então, quer usar Mustache? Pode, não tem problema nenhum. É um framework que resolve só um problema, que é o ciclo básico de servir uma aplicação web. Então a gente vai usar o Flask. A primeira coisa que eu vou fazer é instalar o Flask. Fazendo download. Instalou. Muito bem. E agora aqui eu tenho aquele arquivo crawler, né? E eu vou criar um chamado app.py, ok? Vou escrever um hello world aqui, olha só. Desse jeito. Só que ao invés de chamar hello, eu vou chamar de index. E se eu rodar Python app.py, Flask app igual a app.py, Flask run. É isso. Tá lá, vou abrir essa URL. E eu tenho Hello World, eu tenho minha aplicação inicial do Flask aqui, ok? Então tudo que eu preciso é fazer com que agora aqui seja servido um HTML, ok? E aí eu posso usar 1.000 linguagens de templates diferentes, mas como eu quero escrever um código mostrando o mínimo necessário, então eu vou simplesmente importar o módulo do crawler e vou construir o HTML aqui eu mesmo, tá? Então a gente vai fazer assim, olha só. Import crawler. Deixa eu abrir o crawler aqui. Get content, é isso aí. E aí, agora a gente vai fazer assim. Barra N barra T, ao contrário. Aqui vamos deixar uma quebra de linha e uma tabulação, e aqui vamos dar join em
LIHF igual a barra LI. Fazer assim. Então aqui eu estou fazendo uma transformação de lista para cada item da lista. Eu estou gerando uma string com esse template aqui e em seguida estou juntando essas strings ali com. E aí para terminar, quebra de linha, blá blá blá, e return T. Muito bem. Eu preciso restartar aqui. Tem um parâmetro que passa que ele faz o reload automático, mas eu nunca sei qual é. Erro interno de servidor, o crawler não tem um atributo getContent. Eu acho que era sem o underline. Agora que erro deu. Not all arguments converted during string formatting. Eu tenho um gerador dessa string aqui. Tenho, olha aí que legal. Então vamos pegar ela aqui. É assim que gera o URL, né? Desse jeito. Com essa fonte enorme fica difícil de programar. Tem muito pouca coluna no meu editor. Então vamos fazer assim, olha só. Content que é igual a isso aqui. Force in content. Desse jeito fica melhor de ler. Não mudou nada, tá? Só indentei aqui para, né, não quebrar, ó, a linha de código aqui. Ficar em 80 colunas. Botar para rodar. Vamos dar um F5 e olha aí que beleza. Tem aqui a lista, né? Se eu clico, vai para lá. Tá certinho? Tá indo para o lugar certo? Tá indo para o lugar certo. Tá aí, tá feito, tá? Então, isso aqui mostrou para você como é simples, por exemplo, fazer um serviço de web, ok? E é bem legal, cara. Se você procura por coisas para fazer em Python, você encontra módulos prontos para praticamente tudo. Então, digamos que você queira enviar e-mail em Python. Python, send, e-mail. E aqui tem, olha só, exemplos prontos usando um módulo aqui para enviar e-mail. Okay? Tem uma SMTP lib. Que envia e-mail. Ah, quero fazer FTP em Python. Python FTP example. Tem a FTP lib, tem aqui no Python for Beginners, olha só que legal. Como usar FTP em Python. E aí tá aqui, manda os comandos e tal, simplesinho de usar. Digamos que eu queira, por exemplo, ler um arquivo gzip ou escrever um arquivo gzip. Deixa eu fazer a demonstração desse, que você vai achar interessante, olha só. Python import gzip, ok? Então você sabe, né? Se eu quero escrever um arquivo em Python, vou fazer um texto qualquer aqui. Você faz assim, olha só, open o nome do arquivo em modo de escrita, ponto write e o texto. Pronto, isso aqui é escrever um arquivo test.txt. E se for gzip? Se for gzip, você faz assim, olha só. gzip.open, e aqui ao invés de test.txt, eu vou chamar de test2.txt.gz, e tá lá, ok? E se você olhar aqui, tem lá o arquivo, test2.txt.gz, vou dar gunzip nele. E tá lá, o conteúdo tá lá dentro e tal. Quer dizer, a interface do módulo gzip é a mesma para lidar com arquivos, tá?
E isso é muito comum que a gente pegue um módulo qualquer em Python aqui e olhe e fale, poxa, mas isso aqui eu nunca usei, mas eu sei usar porque é igualzinho o outro, acontece o tempo todo. Então, essa é uma das coisas que me atrai no Python, que é a comunidade ao redor da linguagem, a quantidade de módulos que tem, tanto os módulos da própria biblioteca padrão, como o gzip ou o smtplib, quanto os outros feitos pela comunidade por aí, todos eles, de maneira geral, né? Tem sempre uma exceção ou outra, mas de maneira geral, quem programa em Python preza por esses valores. Então, os módulos são fáceis de usar, tem APIs claras, tem boa documentação. E aí, a última coisa que eu queria mostrar, olha só, import gzip. Import glob, import, deixa eu ver aqui mais, ftplib, ok? Help gzip. Aqui dentro do próprio Python eu tenho help, ok? A documentação do que o módulo faz com as funções, o que faz cada função e tal. Help glob. Tá aí a documentação do módulo glob, ele tem duas funções só, bem simplesinho, e um mais complexo. FTPlib, e está aí, exemplos, olha que legal, tem exemplo de uso aqui, em seguida tem a lista de classes, com todos os métodos, e lá no final, se tiver variáveis, globais, funções, aparece no fim. Tá? Então, tanto módulos bem simples como glob, quanto módulos complexos como a FTPlib, se você tiver Python e não tiver internet, ok. Se você não tiver internet, você deve estar assim, numa situação muito ruim. Mas se você tiver Python e não tiver internet, a documentação está lá. É autocontida a linguagem. Tá? Uma das coisas que o pessoal diz é que Python já vem com pilhas. Né? Batteries included. Quer dizer, os módulos da biblioteca padrão. Se você simplesmente instalou o Python, dá para fazer muita coisa. Muita coisa. Tá? E o que você não achar lá, tem módulo pronto, cara, na comunidade por aí. Tem coisa boa pronta, bem escrita, bem documentada, com interface boa. E esse é, eu acho que um dos principais motivos pelos quais eu sou apaixonado por Python, beleza? Bom, é isso aí. Essa semana foi só respondendo dúvidas, falando das coisas que o pessoal mandou pra gente. E se você tem dúvidas, sugestões, críticas, dicas, já sabe, deixa comentário aí, tá? Também, a gente tá para lançar o curso avançado de otimização de sites. Então, na semana passada a gente teve o curso lá de otimização em que eu mostrei como otimizar imagens, que aquilo é o primeiro módulo do curso de otimização de sites. Tá? Se você quer saber mais sobre o curso de otimização de sites, a gente vai deixar aqui embaixo o link aí para você ficar sabendo. A gente vai abrir inscrições e as inscrições não vão ficar abertas muito tempo, porque o meu tempo é bastante limitado, eu não posso ficar o tempo todo dando treinamento, então preciso fechar uma turma. Né? Então, se você quer saber mais, você não quer perder a oportunidade, clica aí embaixo e coloca seu e-mail, assina a nossa lista para você ficar sabendo, beleza? Valeu!